sabia que o excesso de telas, em alguns casos, pode estar relacionado ao ranger de dentes nas crianças? Quando pensamos nas férias, normalmente a gente fala sobre doces, lanches e mudança de rotina. Mas existe outro hábito que também merece atenção: o excesso de telas. Tablets, celulares, videogame. Parece inofensivo, mas quando a criança passa muitas horas nessa posição, a respiração muda, a postura muda e pequenas tensões começam a se acumular todos os dias. Essas tensões podem aparecer de várias formas: apertamento dental, ranger de dentes durante o sono, dores de cabeça, desconforto na mandíbula e até mais agitação cerebral. Nem todo caso de bruxismo começa na boca. Muitas vezes ele é o reflexo da rotina, da qualidade do sono, dos hábitos e do comportamento da criança. E é por isso que o cuidado vai muito além da escova de dentes. Durante as férias, é importante equilibrar momentos de tela com brincadeira, movimento, atividade ao ar livre e um sono de qualidade. Porque o desenvolvimento saudável de uma criança não acontece apenas na boca. Ele acontece em tudo aquilo que ela vive diariamente.